Notícias da semana. Programa Papo Reto PJA. Acesse o nosso site. É isso aí, pessoal. Finalizando agora a formação política para mulheres aqui na Câmara Municipal de Itabira. E a presença, né, da vereadora, presidente da Câmara de Itambé do Mato Dentro, Daiane, né, a importância dessa formação para as mulheres. É isso aí. Primeiramente, eu gostaria aqui de agradecer a Rose pelo convite e parabenizar ela também por essa formação política para as mulheres, que eu acho que é de grande importância, né? Nós vemos aí em diversas câmaras a representatividade de mulheres é muito pouca, né? E essa formação para a política vem trazendo diversas informações para as mulheres, incentivos para mulheres a estar se candidatando, a estar se ocupando cargos, né, no executivo, no legislativo. Então isso hoje é um grande passo, né, na vida dessas mulheres, e eu me senti muito honrada em poder contribuir, né, um pouco da minha experiência para essas mulheres aqui hoje na Câmara Municipal de Itabira. Igual você frisou, né, tanto na participação legislativa como executiva, né? A gente já tem um exemplo de também como referência. Com certeza, e eu acabei dando esse exemplo da nossa prefeita Cretilene Chaves aqui hoje na Câmara de Itabira, né, a primeira prefeita que o município tem, e assim, é uma excelente prefeita, né? Uma prefeita que tem um olhar muito atento para todas as áreas e que está fazendo uma grande diferença. www.paporetopja.com.br e tem as melhores notícias da cultura de Minas Gerais, Espírito Santo e do Brasil na palma da sua mão. A pauta pode ser você. Participe! Chame no WhatsApp e siga nossas redes sociais. Papo Reto PJA. Apresentação, Alexandre Lennon.